chefe de polícia do estado do Rio Grande do Sul, o delegado Emerson Mendes, prestigiando um momento, podemos dizer, histórico, emblemático, mágico e emocionante hoje na Câmara Municipal dos Vereadores de Porto Alegre, o DENARC sendo homenageado pelo um trabalho que orgulha não só os porto-alegrenses, os gaúchos, os brasileiros, orgulha o mundo todo da segurança. Sim, com certeza, um trabalho magnífico, um trabalho de paciência, de inteligência, realizado pela equipe do DENARC, desbaratou aquilo que seria a situação que geraria o maior número de fugas no sistema prisional gaúcho e certamente a homenagem da Câmara de Vereadores Porto Alegre bem-vinda e a merecida desses policiais que são guerreiros do dia a dia e que trabalham diuturnamente em prol da sociedade gaúcha. Essa homenagem ao DENARC é muito mais do que uma homenagem, é um reconhecimento a um trabalho de toda a Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Sul, mostrando inteligência, coragem, persistência, um modelo, né? Eu acredito que sim, aqui são representados pela equipe do DENARC, mas principalmente representam os mais de 5 mil policiais, delegados e agentes que fazem parte, né, desse nosso contexto diário de labuta, de melhoria, procurando sempre fazer melhoria na questão das investigações, melhorar os índices de elucidação de homicídio, de latrocínio principalmente, que é aquilo que nos chama mais atenção, que nos afeta mais, que a sociedade clama por uma resposta maior. É claro que o nosso trabalho geralmente é pós-fato, né? Essa é a nossa grande diferença entre Polícia Civil e Polícia Militar. E nós estamos procurando fazer justamente aquilo que nos compete constitucionalmente. Hoje aqui também a presença do vereador, que é o proponente, por gentileza, que é o inspetor de polícia e vereador Cláudio Conceição. Podemos dizer que essa homenagem é muito mais do que uma homenagem, é um reconhecimento ao trabalho que esses verdadeiros, que nem o senhor disse durante o seu discurso, os guerreiros, porque trabalhando às vezes com poucos recursos, dobrando horas de trabalho, independente da situação econômica do país, do estado, mostraram hoje uma outra cara da polícia. Na verdade, a gente não poderia perder a oportunidade de marcar presença e posicionamento. Essa camisa é a camisa que nós precisamos exaltar diante da opinião pública. Num tempo onde tantas inversões têm sido estabelecidas, onde policiais, no exercício da sua função, às vezes, são tidos como assassinos, na verdade, são heróis. E essa é a oportunidade que nós tínhamos de exaltar e mostrar o trabalho efetivo e exitoso da Polícia Civil. E que muito nos honra hoje estar nessa condição aqui e de poder realmente, politicamente também, marcar presença não partidária, mas mostrar que a polícia tem vez e voz. Esse é o nosso propósito aqui. A vida nos mostra vários momentos, vocês estão acostumados. Se tivesse nessa fuga 30 escapados, vocês seriam notícias para o mundo todo. Hoje se preveniu uma fuga de quase 1000 apenados, isso gera pouca notícia. É meio ingrato isso, né, Dê? Não, eu acho que o fato por si só teve a sua repercussão necessária. Claro que a gente não pode ficar conjecturando e ser isso, ser aquilo. O importante é que a gente conseguiu e comprovou através da investigação justamente o plano, a execução desse plano e a quase concretização desse plano, né? Então é importante que isso foi divulgado para a sociedade gaúcha, pelo menos para a sociedade gaúcha, que é o que para quem sim, teve repercussão mundial também. Então nós acreditamos que teve sim a repercussão devida. Outras situações, claro, que nos deixam tristes por não ter repercussão. Nós fizemos diariamente pelo menos 20, 30, 40, 50 ações diárias. Tem semanas que nós realizamos mais de 200, 300 prisões qualificadas, ou seja, de presos que vão ao sistema prisional e que vão ficar um tempo lá. Isso é extremamente importante e essas sim, muitas vezes, não são divulgadas pela mídia. Temos no DENARC, na Polícia Civil, mas no nosso departamento, uma família, né? Nós temos as direções pelo nosso diretor-geral, delegado Odival Soares. Tivemos o trabalho espetacular do delegado Rafael Pereira, na divisão de investigações. E nós juntos fizemos esse trabalho de muito esforço, que a gente tem noção e lucidez da importância dele. Mas hoje é um dia de agradecimento ao reconhecimento, porque a polícia é uma instituição que trabalha e trabalha muito, e onde o policial ele coloca aquele bem maior que ele tem à disposição do povo para trabalhar. A ferramenta de trabalho do policial é a sua vida. E isso é o que uma pessoa tem de mais importante. Então,
Nós ficamos muito felizes nessa sessão histórica, como tu mesmo lembrou, de homenagem ao DENARC, a Polícia Civil, departamento que vai para completar 22 anos e é a primeira vez que é homenageado pela Casa do Povo aqui na capital. Com muitos méritos, nós ficamos muito felizes e temos a honra de estar na direção das investigações do departamento, na companhia desses amigos, o delegado Adival Soares, o delegado Rafael Pereira e os demais delegados do DENARC, Thiago Lacerda, Guilherme Calderipe, Maurício Borisson e todos os agentes que nos auxiliaram nesse grande trabalho. Por isso, hoje é um dia de plena satisfação histórico e de muito agradecimento a esse reconhecimento com a nossa Polícia Civil e o nosso departamento do Estado do Rio Grande do Sul do Narcotráfico. Podemos dizer que foi uma vitória da inteligência, uma operação inteligente, de persistência e da família DENARC? Foi uma vitória de toda a sociedade. O DENARC participou, é um início de trabalho em prol de toda a nossa comunidade. Esse trabalho foi árduo, muito complexo, demandou meses de investigação e nós ficamos lisonjeados com esta homenagem hoje aqui na Câmara de Vereadores. O DENARC, como o Dr. Mário mencionou, é uma família. Nós somos todos amigos e todos lutamos em prol de toda a sociedade gaúcha. A missão é a segurança da sociedade? A missão é a segurança da sociedade, especialmente nesses crimes que para nós, no nosso entender, na nossa ótica, trata-se de um câncer mundial, né? Atingindo toda a sociedade, é o tráfico de drogas e o uso de drogas. E o DENARC trabalha no sentido de combater, inclusive com uma área de prevenção também no uso de substâncias entorpecentes. Delegado Odival Soares, o senhor como diretor-geral do Departamento Estadual de Investigação do Narcotráfico, DENARC, 22 anos depois, um reconhecimento. Podemos dizer que provavelmente foi uma das maiores operações que o DENARC realizou em termos de segurança para uma cidade e para um estado? Com certeza, podemos afirmar isso. O DENARC realizou um trabalho, uma operação que vai entrar para a história da Polícia Civil e do nosso estado, e quiçá na história do Brasil, né? Delegado Mário Souza, podemos dizer qual foi o filme que passou na sua cabeça, passou no seu coração hoje, toda a família do DENARC sendo homenageada aqui, os vereadores? Eu vou ser sincero, eu fiquei emocionado porque eu acho que qualquer cidadão da sociedade porto-alegrense gaúcha gostaria de estar aqui assistindo o que eu assisti. Então eu quero parabenizar em nome de vocês a todos aqui que participaram de uma forma direta ou indiretamente dessa operação, que é uma operação histórica para o Estado do Rio Grande do Sul. Essa operação entra para a história do Rio Grande do Sul, é a vitória da segurança pública contra o crime organizado, é a vitória da sociedade gaúcha contra o crime organizado. Nesse dia, com essa operação, nós poderíamos ter, se não fosse essa operação, teríamos consequências catastróficas, com mais de 200 até 1000 criminosos poderiam sair do presídio central, da cadeia pública de Porto Alegre. Tudo poderia acontecer. Criminosos perigosos, alguns com até 150 anos de condenação. Então, pessoas perigosas que poderiam fazer uma tragédia na nossa cidade, no nosso estado. Então, nós ficamos nessa sessão histórica muito agradecidos pelo reconhecimento, porque o reconhecimento é importante. O trabalho da polícia é todos os dias. Nós trabalhamos por vocação. O diretor Adival, meus colegas, nós trabalhamos por vocação. A gente vai continuar fazendo isso. Com ou sem reconhecimento, mas o reconhecimento é importante e hoje a gente vai ter um dia muito feliz. Exatamente, a gente agradece primeiro o carinho da Câmara para com os policiais civis do DENARC e ressaltamos que, de fato, acreditamos termos feito o serviço mais importante policial já desempenhado no Estado do Rio Grande do Sul. Sabemos as dificuldades, como bem ressaltou, sabemos das questões até de parcelamentos salariais, envolvimentos, mas ressaltamos que o policial civil do DENARC, ele é um policial civil abnegado e que ele defende e protege a sociedade como um todo e não a si mesmo. E vamos trabalhar e seguiremos a trabalhar em prol do Estado do Rio Grande do Sul, independente de horário, de momento e de circunstância e de caso que encontrarmos pela frente. Essa ação do DENARC aí a gente só vê em filme americano. Exato, nós temos na história recente apenas uma fuga feita, foi feita pelo El Chapo, que é o patrão do cartel de Sinaloa no México, responsável por colocar quase a totalidade da cocaína nos Estados Unidos. Ele tem uma fortuna estimada maior que de banco, que seria equivalente à economia de diversos países do mundo, e isso aconteceu lá e a tentativa aqui no Rio Grande do Sul.
Muito se compara com filmes midiáticos que se fala de assalto ao Banco Central e a gente ressalta a importância desse trabalho de uma forma muito maior. Dessa vez não se queria dinheiro, queria sim a libertação de assassinos perigosos, de pessoas com 150 anos de condenação, alguns, para colocar de volta na rua. E não sairiam para curtir o carnaval, sairiam sim para acertar contas, para dominar territórios que haviam perdido e para cometer violências na rua. Estou conversando aqui com o Rafael Pereira, que é delegado de polícia da terceira, tá? Delegado Rafael, podemos dizer que é um trabalho que orgulha todos os gaúchos, muito mais do que os policiais, mas orgulha a sociedade de ver o trabalho da polícia, o trabalho dos policiais. O gaúcho tem, nos momentos mais difíceis, mostrado bravura e coragem para enfrentar esse momento recessivo, que é o maior da história do Rio Grande do Sul. Certamente, é muito difícil para nós explicar ou tentar fazer a leitura das demais pessoas quanto ao nosso trabalho. Mas nesse caso em especial, nós tivemos reconhecimento de rua. Foi incrível ver policiais que apareceram às vezes nos veículos de comunicação, policiais sendo aplaudidos em supermercado 3-4 dias depois, policiais recebendo cartas, policiais tendo mais de 1.500 convites de amizade em redes sociais, né, e tudo de pessoas que de fato se sentiam gratas e agradecidas pelo serviço. A gente ressalta que nós trabalhamos porque temos que trabalhar e seguiremos trabalhando. Mas para o policial civil, em um momento como esse, onde a violência aumenta dia a dia, ou seja, a nossa carga de trabalho, a nossa carga de responsabilidade aumenta no dia a dia, receber essas homenagens do povo, do cidadão gaúcho, nos traz muita felicidade, harmonia, disposição e abnegação pelo serviço. Obrigado. Eu vou fazer uma pergunta aqui para o senhor responde se quiser. Se tivesse acontecido a fuga de 1.000 presos, quanto tempo seria noticiário no mundo? E essa fuga aconteceu alguns dias atrás, 10, 15 dias atrás, e a notícia parou. É ingrato esse trabalho? Não, porque a gente não avalia muito a questão midiática. E a gente acredita que parte da parada das notícias, nós mesmos somos responsáveis no momento que a gente pede o sigilo do inquérito policial e por vezes absorvemos algumas informações como forma de garantir o sucesso e o êxito final da investigação. Nós estamos recém na metade. Nós prendemos todos os envolvidos que estavam do lado de fora das grades, mas precisamos responsabilizar os que estavam dentro. Então isso a gente até não se chateia. Não levamos em consideração. Não, a gente sabe que se o plano tivesse sido realizado com sucesso pelos presidiários, isso a gente seria crucificado e responsabilizado durante muitos dias, meses e anos. Lhe confesso que não consigo nem fazer um exercício de raciocínio sobre o que aconteceria na nossa segurança pública. Não sou capaz de fazer essa leitura de como seria o nosso futuro se isso tivesse ocorrido. Não há problema. Para a sociedade. Delegado Rafael Pereira, eu vou aqui em nome de toda a população gaúcha e até brasileira, em nome de todos, me socorrer a uma frase do hino rio-grandense: que sirvam as façanhas do DENARC de modelo a toda a terra. Ficamos muito agradecidos e reforço assim a abnegação dos policiais. Só para que a população, e essa é a casa do povo, entenda, eu tive uma delegacia inteira que abriu mão de férias no verão. Problemas familiares, porque não levaram seus filhos para o litoral para trabalhar. Pessoas que viraram a madrugada sem ter, não que o Estado não pague hora extra, paga, mas sem ter horas extras para pagar o quanto trabalhou, né? Felizes. E isso apenas reforça assim, o carinho que os policiais civis do DENARC têm com a sociedade e a vontade de trabalhar. É muito bom para nós esse reconhecimento hoje na Câmara. Ele serve como motivação muito forte para que a gente continue sempre nessa caminhada. O delegado Rafael falou que não foi nenhuma falta dele da realidade daquilo que aconteceu. A informação era sabida desde o dezembro e certamente a confiança que nós tínhamos na equipe é de que fosse realmente escolhido o melhor momento para a execução e evitar esse plano, o maior plano de fuga da história do Rio Grande do Sul viesse a acontecer. Infelizmente, não só foi descoberto o plano, mas foram presas as pessoas envolvidas
estar aqui em tempo, como nós possamos revelar mais informações importantes dessa investigação criminal, que tem a ver, senhoras e senhores, quando a gente fala em guerra de tráfico, fala em questões atinentes à criminalidade organizada, tem a ver sim com, se não, a maior, uma das maiores facções do nosso estado do Rio Grande do Sul. Talvez de maior potencial econômico, né, por assim dizer. Então aqui eu venho aqui não para receber homenagem, mas para também homenagear nossos policiais por essa façanha e por esse desejo de trabalhar cada vez mais em prol da sociedade gaúcha. Não, são homens, são mulheres de garra, de coragem, que fazem com que a instituição possa ser aquele socorro bem presente na hora da angústia, aonde as pessoas recorrem. Porque quando nós vamos numa delegacia buscar socorro, quem atende é um cidadão também, que também precisa de segurança. Então, nessa tarde, nós não poderíamos perder a oportunidade de exaltar essa operação brilhante que no mês agora de fevereiro passado, no finalzinho do mês, durante 3 meses de investigação, homens e mulheres que fizeram um trabalho extremamente honrado, pormenorizado, usando tecnologia, usando um aparato disponível pelo nosso senhor secretário, nosso senhor governador, pelo nosso senhor chefe de polícia, Emerson Bens. Mas quem fez isso, fez com vida, porque segurança pública se faz com vida, investindo tempo, investindo horas, investindo tempo da própria família de estar com filhos, esposa. E nós não poderíamos perder a oportunidade de exaltar estes 30 agentes que trabalharam, se esmeraram durante esses 3 meses. Agora, conversando e ouvindo os delegados, quando fui fazer o convite para esta tarde, nós não poderíamos perder a oportunidade de exaltar a nossa querida Polícia Civil. Mas, como foi feito? Durante 3 meses de investigação, horas de sono perdida, horas de vida, e isso o salário não tem como pagar. Por quê? Porque polícia é comprometimento, é engajamento, se faz com coragem. E polícia, acima de tudo, polícia civil, é um contexto de família, porque a maioria dos agentes que hoje está exercendo a sua função policial é filho de outros que já foram policiais. Por isso que mesmo quando o salário vem parcelado, mesmo quando o 13º vem parcelado, se faz segurança pública, apesar das dificuldades. Então nós não podemos permitir que isso passasse em claro. Porque, com salário ou sem salário, a polícia não pode parar. E a polícia não para, e a polícia não parou. Quando a polícia não para, quem para é o crime, é a violência. Quando a polícia não para, quem continua no presídio preso são os delitos que são criminosos. Quando a polícia não para, quem para é a criminalidade. Quem retrocede são os agentes do mal. E essa vitória da Polícia Civil manifesta através dos agentes e delegados do DENARC. Na verdade, é muito mais do que isso. É a vitória do bem contra o mal. É a vitória da luz contra as trevas. Por isso que eu não me canso, e alguns colegas até riem, fazem piada quando eu venho nessa tribuna e levanto a camisa da Polícia Civil. E brinco de uma forma sutil, mas eu digo que eu não vou me cansar enquanto aqui estiver. A Polícia Civil vai ter vez e vai ter voz. Porque nós não podemos nos calar durante esse tempo onde a inversão de valores está se estabelecendo e quer se passar para a opinião pública. Que quando um agente mata um bandido, desenvolvendo a sua função, sendo o braço forte da segurança, quem mata um bandido no exercício da sua função policial não é assassino. Policiais são heróis. Policiais
precisam ser reconhecidos como heróis, mesmo quando aquilo que foi planejado não aconteceu. Então, eu preciso ressaltar a importância dos nossos colegas no exercício do seu trabalho. Nesse momento, apenas me cabe agradecer à Câmara de Porto Alegre por essa homenagem. Isso digo porque, como se bem vê uma homenagem como essa, se vê que a Polícia Civil ela não é formada por delegados ou agentes de polícia, e sim por pessoas, por homens e mulheres, por famílias, que fazem parte do povo. Me identifiquei muito com a fala da senhora. O que se vê hoje é uma homenagem feita pela Casa do Povo a pessoas que pertencem a esse mesmo povo e que também servem a esse povo. Pessoas que, e eu posso falar da experiência deste trabalho, como nosso comissário, como pai adolescente, fazendo cirurgia, abrindo mão de férias e virando noite, fim de semana e feriado, abrindo mão de viagens, para poder acampar 24 horas por dia em uma casa, sem ter sequer convicção de que nós tínhamos razão no que acreditávamos que poderíamos ter. Né? Como eu digo, eu percebo, sim, essa homenagem que considero justa, sim, pela grandeza do serviço, mas recebo uma certa timidez, porque essa grande homenagem tem que ser feita realmente a todos eles, a todos os policiais civis que nos dão esse suporte para trabalhar. Nesse caso específico, propriamente dito, foram em torno de 3 meses de trabalho árduo, impagáveis horas de trabalho, que o Estado, infelizmente, ainda que quisesse, não teria condições, porque foram muitas, em busca de um serviço que nós não estávamos acostumados a lidar, algo que nós não sabíamos como investigar, afinal, nossa atribuição é o narcotráfico, e não punha o mirabolante cinematográfico feito por uma organização criminosa dedicada ao narcotráfico. Né? E toda essa ação foi possível graças também à equipe de agentes do DENARC inteiro, porque quando um comissário da polícia, como comissário, se dedica 24 horas por dia, algum policial está fazendo o trabalho dele para que ele possa estar deslocado lá. Né? Então, eu estendo esse abraço especial a toda a minha equipe, a toda a equipe do DENARC, que fazem presente, inclusive das outras delegacias, e é essa equipe diminuta que nós trabalhamos e que faz esse rendimento gigantesco. Ainda, um agradecimento todo especial, de coração mesmo, a todo o suporte que a gente tem dentro da chefia de polícia e da chefia do nosso departamento. Não é demagogia. Me deu uma felicidade muito grande a ver, desculpe, meu amigo Emerson e meu amigo Carivalho adentrarem a esta sala e se juntarem ao meu amigo Odival e ao meu amigo Mário. Me deu uma felicidade muito grande. São pessoas que ajudaram a criar a estrutura que nós temos hoje e que dão apoio. Né? Lhes conto que a parte mais difícil de uma ação como essa é descobrir um momento adequado. Momento adequado. A gente sempre pensa que tem que buscar mais provas, responsabilizar um número maior de pessoas, mas também já não dormia mais à noite, porque sabia da responsabilidade que carregava nos ombros em caso de eventual equívoco, no momento, no time da ação. E nessas horas, o suporte da chefia e da direção geral é fundamental. Nessas horas, a gente contar com o diretor, com o Mário, que dá todo o suporte, com o diretor Odivaldo, que eu até vou entregar aqui, né, diretor? Foi quem acabou escolhendo mesmo da iniciativa da ação, que nos colocou contra a parede e disse que era a hora. E também contar com o apoio da chefia, que foi comunicada em dezembro da desconfiança que nós tínhamos e que confiou tanto no nosso trabalho a ponto de jamais questionar o porquê ou o momento adequado. No fundo, sabíamos que nós íamos acertar, a gente sabe que o senhor confia em nós, gente.